Visual merchandising não é pra você. Com certeza, você já deve ter olhado algum vídeo aqui do canal, tentado aplicar alguma estratégia e deu tudo errado. Ou, principalmente, você pegou algo aqui do canal, foi tentar aplicar dentro de uma loja pro seu cliente e nada deu certo. Seu cliente saiu te xingando, que você deixou a loja bagunçada, ficou tudo desorganizado, as vendedoras não conseguem se encontrar, as vendas caíram, é um caos. Esse negócio de visual merchandising não funciona. Esse negócio de visual merchandising não é pra você. Tenho certeza que você ou já viveu essa situação, se você é um profissional, porque eu já vivi, ou eu tenho certeza de que você já olhou algum vídeo aqui do canal e falou: isso que essa menina ensina funciona só pra boutique, isso aqui não é pra minha loja, porque a minha loja é assim, assim, assado. Fica aqui comigo. Se visual merchandising não é pra você, esse vídeo é pra você. Eu sou a Vivi, arquiteta especialista em VM. Há 7 anos eu trabalho com projetos de arquitetura para o varejo de moda. Tudo que eu compartilho aqui com vocês nesses vídeos é de uma longa vivência, desde o meu início no varejo, lá nas lojas Riachuelo, até empreendendo dentro do meu negócio, atendendo mais de 200 clientes ao longo desses 7 anos e tendo mais de 3.500 alunos dentro da minha escola de VM. Então, calma, respira, não se desespera e principalmente não desista de mim nesse vídeo, porque eu vou falar que se você tá aplicando o VM, que não é VM, mas não tá tendo resultado, é isso que eu quero te dizer, isso aí não é VM. E a gente vai falar aqui sobre isso nesse vídeo agora. Vem comigo. Definiu o merchandising de produtos de varejo com os 5 R's, que na verdade é right. Então seria os 5 C's em português. Ou seja, para que você consiga aplicar o visual merchandising e principalmente colher os resultados do visual merchandising, você precisa ter os 5 R's aí dentro da sua loja ou dentro do seu projeto. Será que você sabe quais são eles? Se as coisas não estão dando certo, alguns desses certos não estão certos. Paul diz o seguinte: para o visual merchandising funcionar, você precisa ter o produto certo, na quantidade certa, na hora certa, no preço certo e no lugar certo. Ou seja, se o preço, a quantidade, o time, o produto e o local não estão corretos, não vai funcionar. Não vai vender. Vai criar o caos ao invés de criar o encantamento. Então pensa aqui comigo, se você não está pecando na mercadoria, que é o primeiro, será que o teu produto, o produto da tua loja, ele tem aderência com o que o público quer? Será que ele é diferente do que a concorrência tá oferecendo? Você sabe quem que é o teu cliente? Você sabe quem que é o público-alvo da tua marca? Quem são os clientes que você realmente quer conversar? Quer que usem o teu produto? Será que a mercadoria tá certa? Além disso tudo, será que o mix tá ajustado? Será que as proporções, as cores, as modelagens, será que tudo isso tá certo? Na maioria das vezes, não. Mas assim, ó, é batata. Bom, Vivi, eu fiz um VM pra uma marca. Assim, ó, eu apliquei todas as técnicas que eu sabia. Eu me dissequei, assim, no jeans, eu fiz tudo direitinho. Eu fiz o cross, eu fiz exposição blocada, eu fiz exposição de categoria. Eu fiz tudo, deu tudo errado. A loja, assim, ó, não ficou bonita. Por portfólio, deu aquela sensação de bagunça. E eu tenho certeza que é o produto da loja que não tá certo. Exatamente. A maioria dos meus alunos da escola de VM aprendem, antes de aprender técnicas de exposição de produto, aprendem a estruturar o mix de produto de uma marca, porque é muito importante para que a gente chegue nesse resultado que a gente faça esse dever de casa. Ou seja, para a gente ter um bom VM, a gente precisa ter um bom mix. Não existe um VM impecável, araras impossíveis de serem ignoradas com um mix totalmente desestruturado. Então, provavelmente, se o VM não tá funcionando pro teu cliente ou pra você, é porque você está pecando no primeiro right aqui, que é a mercadoria. E ó, a gente tem, vocês sabem, né? A gente tem o beabá das compras erradas perfeitas. Pra vocês que são profissionais, vocês conseguem entender como estruturar tudo isso pra oferecer uma consultoria mais agregada pro teu cliente. E você que é lojista, você vai entender todo esse passo a passo pra parar de perder dinheiro comprando produto que ninguém quer, pelo amor de Deus. Então, vamos. Vamos lá. Segundo right que você precisa ter pro VM funcionar na tua loja, que é a quantidade certa. Olha só, meus amores, é muito comum nas boutiques a pessoa pensar o seguinte: o meu cliente, que nem é boutique, tá? A gente tá falando aí de lojas que estão comprando, vendendo peças de R$150 e estão querendo chamar de boutique. Mas tudo bem, não vou entrar nesse mérito agora. Mas a quantidade. Aí o que a pessoa faz? Ela vai fazer as compras. O que que ela compra? Ela compra um vestido rosa, rosa P, esse aqui. Aí ela compra o M preto desse, aí ela compra o G verde desse. Aí ela monta a vitrine com um rosa P. Chega a cliente e fala assim: ah, eu queria um desse tamanho G. Ah, não tenho tamanho G, eu só tenho P desse rosa. No G eu tenho
verde, não serve? Não, não serve. Eu quero rosa. Então, tchau, obrigada. Quantas vezes eu já passei por essa situação, principalmente em cidades pequenas, que não se sabe como, quem veio da cabeça do ser humaninho, entendeu? E a pessoa estrutura o mix do jeito que ela acha que é, ou muitas vezes por fornecedores que possuem má fé e percebem o despreparo do lojista na hora de fazer as compras. E aí o que eles fazem? Eles empurram a bucha para esse lojista. Caso você seja um profissional, talvez você não saiba, mas alguns fornecedores fazem o seguinte: eles vendem algo que é como a sacola inicial. Então assim, você vai começar uma loja agora, a gente tem essa sacola aqui que já tá pronta, isso aqui tem um mix variado de produtos e tudo mais, são todas peças únicas para você mostrar a exclusividade. O lojista inocente não sabe o que ele tá fazendo com um pobre do dinheiro dele. O que ele faz? Ele vai e compra isso. Comprou todas as que o atacadista queria que você comprasse, que ninguém mais queria, mas você, desavisado, comprou. Gente, toma muito cuidado, porque a quantidade é importante. Eu falei pra vocês no vídeo de algumas semanas atrás sobre a regra dos 3 do visual merchandising, também tem vários vídeos aqui no canal falando sobre técnicas de exposição. De novo, pra se aprofundar mais nesse assunto, entra no Beabá das Compras Zeradas Perfeitas, porque nenhum outro vídeo aqui do canal tem o passo a passo. Por quê? Eu não vou entregar de graça o que é uma metodologia que eu venho construindo há anos e principalmente que traz resultados reais e impressionantes. Vamos para o terceiro right, ou seja, o terceiro C, que é na hora certa, ou seja, no timing certo. Presta bem atenção, de nada adianta você entrar com outono e inverno, por exemplo, em março, se na sua cidade tá um calor de fritar ovo no asfalto, meu amor. Não adianta, as pessoas não vão querer comprar isso. E isso é algo que toda loja, toda marca do varejo está suscetível. Quantas vezes já não aconteceu de você entrar na Renner e tá aquele ar-condicionado torando? Isso é proposital. O ar-condicionado tá torando, um calor desgramento do lado de fora. Você entra dentro da loja, só tem frio. Só roupa de frio, de frio, de frio, de frio, de frio. O que que acontece? A marca errou o timing. É muito importante que a gente tenha agilidade pra sempre estar com o timing correto. Se o timing não tá correto, não adianta, não vai vender. Aí vocês vão culpar o VM, mas não é. Quarto right, que é o preço certo, ou seja, a mercadoria precisa ter um preço que seja adequado para aquele produto, para aquele público, para aquele posicionamento de marca. Sobre precificação, a gente fala tudo dentro do Beabá, para vocês entenderem que precificação não é 100%, precificação não é colocar vezes 2, muito pelo contrário, tá certo? Então a gente fala um pouquinho mais sobre todas essas formas de que vocês precisam estruturar o mix, já pensando nessas faixas de preço que a marca vai comercializar. Porque se não tiver o produto certo, as pessoas vão achar o teu produto caro, ou você vai se matar de tentar vender e as coisas não vão funcionar, você nunca vai ter lucro, vai nadar, nadar, nadar e morrer na praia. E o quinto right é no lugar certo. E aí quando a gente fala de lugar certo, parece meio intangível, né? Tipo assim, o lugar certo pra uma roupa. É arara! Como assim o lugar certo? Quando a gente fala de design de loja e visual merchandising, ou seja, pensar na arquitetura comercial, nas estratégias, no comportamento, na experiência, é muito importante a gente criar um layout em que ele seja fluido, em que a cada passo o cliente descubra algo diferente dentro da loja. E isso significa que, além lá do mix que precisa estar estruturado, esse mix precisa estar amarrado com esse design de loja. Como a gente vai apresentar essa mercadoria? E vocês podem ver que dentro dos nossos projetos, a gente sempre personaliza os equipamentos que a gente faz para os nossos clientes. Por quê? Porque a gente entende qual é o produto que aquele cliente vende, quem é o público daquele cliente, qual é o posicionamento daquela marca, e aí a gente personaliza algo e posiciona aquilo no lugar correto. Os projetos que nós entregamos para os nossos clientes, nós já dizemos o que deve ser, qual é o tipo de produto que deve ser comercializado em cada um dos equipamentos que a gente está posicionando. Tudo sobre o poder do design de loja e expositores que geram vendas e valor para uma marca tá aqui nessa aula gratuita, que você pode acessar clicando esse botãozinho que tá aqui embaixo. De novo, é gratuita essa aula e eu tenho certeza que vai mudar a tua perspectiva e você vai entender um pouquinho mais sobre o poder do design de loja e os expositores na hora de fazer a apresentação dessa mercadoria para o cliente, para gerar encantamento e para gerar vendas. Então conta aqui para mim, qual é o erro mortal que você vem cometendo? Qual é o teu pecado? Será que você não conseguiu comprar a mercadoria correta, a quantidade correta, não acertou no timing da mercadoria, não acertou no preço da mercadoria, ou será que você não sabe como posicionar essa mercadoria, como expor essa mercadoria nas araras, como trabalhar ela dentro da loja como um todo? Se todos esses
cinco R's, esses cinco C's não estiverem certinhos, não adianta, o VM não vai funcionar. E aí, ao invés de você criar um ambiente que encanta, você vai criar um ambiente que afasta, que é o caos e que, principalmente, não gera vendas, o oposto do VM. Quem tá aqui comigo, comenta a hashtag erro pra eu saber que vocês ficaram comigo até aqui. Não se esqueçam que na mesma bate-hora, no mesmo bate-local, semana que vem tem um vídeo novo pra gente falar mais sobre visual merchandising e arquitetura comercial. Eu sou a Vivi, me segue lá no Insta, @vivigiron, e todos os links desse vídeo estão aqui embaixo. Beijo pra vocês, até!